entender que vai perde mais um. Deixa as gata banca, só um vagabundo. Relaxa, aproveita a oportunidade. Eu gosto muito quando no rolê tá todo mundo. Eu e você no quarto escuro, fazendo de sala, fica até mais tarde. Ai, ai, ai. Sorte sua que cê hoje tá demais. E que eu amo o jeitinho que cê faz.